Não sei se dou na cara dela ou bato em você. Não sei se dou na cara dela. Fiquei com a resposta na cabeça. Não, ok. Vamos fazer a resposta. A gente tá com a resposta. É porque, na verdade, a versão original é uma versão feminina. Então, eu conheci o rapaz que tava nessa história do motel e ele me contou a versão verdadeira. Ah, e eu fiquei muito, muito você emocionado. Você até esqueceu a versão feminina, é um né? absurdo. A versão verdadeira é um absurdo, na verdade. Então, a versão verdadeira é essa aqui, ó. Na minha cara ou na dela, e é com você. Agora já atrapalhou minha noite de prazer. Se quiser dar 50, sem ou até mais, ela merece, faz o que você não faz. Na minha cara ou na dela, e é com você. Agora já atrapalhou minha noite de prazer. Se quiser dar 50, sem ou até mais, ela merece, faz o que você não faz.